Olá pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. O famoso COP continua vibrando como sempre. Sem dúvida, um dos templos sagrados do futebol inglês. Ah, e a partida já começou, hein? Esse time fica com a bola, eles têm a bola e normalmente têm boas ideias para fazer alguma coisa com ela. Mas se bobear, já viu, né? Messi! Alan, Salah, Mané, por cima da marcação, limpou a área ali atrás, olha que velocidade tem esse contra-ataque, muito bem a defesa agora, ele apareceu no momento exato, Busquets, Robertson, Mané. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Recuperou a bola de novo. Um início de jogo, hein? Bem devagarzinho. Roberto Firmino! Gol! Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Tentou a bola enfiada. Boa bola! Tentou ali por entre os adversários. Chiellini. Vem o passe. Roberto Firmino. Mané. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Está tudo fechado por ali, tem que jogar pelas pontas. Ziyech vai tentar levar o time para o ataque, hein? Tentou ali por entre os adversários. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Olha só que grande arrancada! Chutou! Gol! Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. A metida de bola. Tentou passes. A batida! O assistente marca o impedimento. Por pouco, jogo parado. Essa é fácil. Até eu sei que ele estava impedido. Messi. A Roma joga fácil, bola de pé em pé, sem complicar, mas às vezes o mais fácil é mais difícil de fazer. Não é fácil ser tão simples como estão jogando. Salah! Uma defesa espetacular! Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade.
do jeito que deu, ele rebateu. Mandou a bola para o ataque. Alan. E a defesa levou a melhor na jogada. Alan. Tentou jogar dentro da área. Messi. Meteu pelo alto. Robertson. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. A metida de bola. Vem a batida. Gol! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Mané. Tá descendo ali pela esquerda. A Roma não consegue ficar com a bola. O que está acontecendo? Agora é com o Messi. Alan. Tentou a bola longa. Que foguete! Gol! O time conseguiu. Empatou. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Que bom esse jogo, hein? 2-2 por enquanto. Rolou a bola. Começa o segundo tempo. Alan. Roberto Firmino. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Mané. Está recebendo o último aviso e o juiz não vai mais tolerar essa chegada dura. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso. O resultado, já viu, né? Defendeu o goleiro! Maravilhosa defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Mané está em boa posição para receber. Que categoria no passe. Jogou na frente para ver o que dá. Para mim, a falta foi bem clara. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Salah! Simplicidade, muitas vezes, resolve melhor. Se entra, ia ser o gol do ano. Que bela jogada. Bola enfiada entre a marcação. Alan abriu tudo na direita. Cruzou. Salvou o goleiro. Uma boa chance por ali. Tentou o passe. Será que alguém chega? Tá aí o cruzamento. Vai mandar. Caramba. Uma paulada dali. Exagerou ali na firula e se complicou. Ele não tinha outro jeito para finalizar, não ser essa acrobacia de circo. E foi bem.
Mané! Essa ele tentou mandar lá pra frente. Tem que abrir a jogada na esquerda. Vem o passe. Apita o árbitro. Impedido. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Pouca coisa, mas estava. Mbappé não vai desistir por conta disso, não. Estava impedido dessa vez, mas da próxima, de repente, ele pinta na cara do gol. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Busquets chega com tudo e recupera a bola. Foi bem no lance e fez o corte. Robertson. Está indo para o gol. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Alan. Messi. Alan. Agora com Roberto Firmino. Roberto Firmino! Que azar! Mané. Tentou ali por entre os adversários. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo para cima e abrir a defesa lá atrás? Chiellini chegou com tudo para dividir e se deu bem. Meu Deus, que chutaço! Olha o gol! Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? O cara que recebeu livre não teve dificuldade para fazer gol, mas não é qualquer time que faz uma troca de passes tão boa, tão próxima da meta do Barcelona. Um golaço. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo, primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Eles conseguiram um gol de vantagem. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. Cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Vem o passe. Passe perfeito. Varane. Messi. Alan. Só faltam 5 minutos agora. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Tentou o passe. Será que alguém chega? Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa.
Marquinhos. Alan. Alguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu em direção à linha de fundo. Icardi mandou a bola para o lado direito. Icardi. Corte providencial do passe. Fim do jogo. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro.